Olá, olá, turminha. Vamos iniciar nossa aula. Hoje nós vamos estudar matemática, unidade e dezena. Bora lá? Unidade. 1 mais 3 é igual quatro. Uma unidade mais 3 unidades é igual a 4 unidades. Atividade. Vamos completar as unidades. Uma unidade mais 2 unidades será igual a 3 unidades. Uma unidade mais 2 unidades será igual a 3 unidades. 2 unidades mais 3 unidades será igual a 5 unidades. 2 unidades mais 3 unidades é igual a 5 unidades. Agora vamos estudar dezena. Olha aqui esse nome aqui. Quem leu dezena, parabéns, dezena. Dentro desse nome aqui, nós temos um número. Quem falou 10, acertou, isso mesmo. Uma dezena é igual a 10. Aqui nós temos 10 cubinhos. 10 cubinhos é igual a uma dezena. Vamos contar aqui a maçã. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui nós já temos uma dezena, 10 maçãs. 11, 12, 13. 13. Então, vamos representar esse número 13. Vamos lá? 1 e o 3. O 1 representa, nesse número aqui, o 1 representa uma dezena. E o 3 representa 3 unidades. Vamos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, nesse retângulo, nós temos 10 maçãs, que representa uma dezena. E essas 3 aqui que ficaram de fora, representa 3 unidades. Então, no número 13, nós temos uma dezena e 3 unidades. Até a próxima aula. Beijinhos.